Ok, vamos lá. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Vire à esquerda. Mantenha-se à direita. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Vire à esquerda. V
Vire à direita. Acabou-se. Desfruta da viagem. Vamos lá. Vire à esquerda. Vire à direita. Saia agora. Thank you.
Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda.
Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita.
siga em frente. Siga em frente.
Continue à esquerda e depois continue em frente. Siga em frente. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita.
Continue à esquerda e depois continue em frente. Siga em frente.
Mantenha-se à esquerda.
Thank you.
Continue à direita. E depois, pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Aqui termina o percurso.